Gente, virei boneca! Que máximo! Olha só como tudo aqui dentro é diferente, gente! Caramba! Resende até as árvores são quadradas! Sim, Sabrina. Infelizmente aqui tudo é quadrado. E aqui só tem floresta, Resende! Não, aqui tem casas, animais, trem e até zumbi. Aliás, olha lá um zumbi vindo em nossa direção. Um zumbi? Ai, gente, eu morro de medo de zumbi, gente. Morro de medo de zumbi. Ih, Sabrina, eu tô reconhecendo esse zumbi. É o Capela Zumbi. Eu vou matar vocês de rir com as minhas piadas. Piadas, piadas. Socorro! Ai, Rezende, vamos fugir, vai, das piadas do Capela. Vamos lá.